Ué, Martins, que é isso aí? Eu vou resolver logo logo, viu? Peraí que eu vou resolver aqui. Muito boa tarde, meu querido Brasil! Já comecei a live corrigindo ali. Por que que o Martin estava com 500 a tomar laca de novo se eu zerei ontem? Já tá zerado de novo. Faz parte do castigo. Quem mandou aprontar? Pensasse antes, né? E o burro foi verificar o saldo na minha frente. Olha que burro. Ah, acabei de ver. A primeira coisa que eu vi ali foi... Martins com 500 a tomar laca. Mas que porra é isso, Martins? Da onde que tá vindo esse valor aí? Da onde? Canalha! Boa tarde, população. Como vai, meus queridos? Tudo bom? Não faltei a faculdade, não. Hoje a aula foi online, graças a Deus, que tá chovendo. Eu que não ia sair de casa na chuva. E aí, já terminou? Vai dar tempo de fazer a livezinha. Boa tarde, deixa eu falar com todo mundo. Como sempre. Lucena! Celcin Zica! Sr. Cablar, Mo Silva, CBB, Corona Vitor, Avô Carona. Ana, Narcisa, Marcelo, Mátio... Quem? Esse aqui eu não conheço. Quem é? Vine the Creator. Seja muito mal-vindo. O que mais? Jota. String Elements. Mari. Disse que queremos meu galinho. Corona Vitor, já falei. Idiolixo. Ivan, salve, meu querido. Doutor Venoninhozinho. Ângelo Carvel, Fefeuson, Lincoln Carvalho, quem mais? Ivanderson, chegou na notificação. Boa tarde, meu querido. Pipinela, Biruta, Rede Globoceta de Manipulação. E Felipe 235, pronto. Patolino também tá aí. Toda a população maravilhosa. E aí, Felipe, seja muito mal-vindo também. Vamos de rinha hoje, minha querida população, do meu querido Bostil. Cadê? Quem assistiu hoje o Pesadelo no Cozinho? Quem foi? Quem compareceu? Gostarão deste programa maravilhoso? Martins está conferindo de novo o saldo, ele não está acreditando no que está vendo. Está conferindo para ver se está com zero mesmo. Ele está, meu Deus, não é possível. A Ana disse, eu não, a Biruta, eu. Já tá lá no Maresol Play. Tava trabalhando, Ana. Depois vê no Maresol Play que ficou muito bom. Dá um pouco de tontura, CBB disse. Foi bem merda, nota 10. Ok, então. Cadê? Foi isso que eu esqueci. Como é que é? Foi isso que eu esqueci. Então... Ah, foi isso que você esqueceu? Foi de assistir a live de manhã? Mas que burro. Celcin Zica, dia fudido do caralho. Falei com a ex e bateu aquela saudade. Não faça isso, meu querido. Esquece que existe. Não fale, não. Porque não adianta. Não fale. Esquece que existe essas merda. Cadê? The Lotus, live inesperada, boa tarde, só faltou fritar o esterco, 8 de 10. Era, descobri que o esterco era um banco, né? Que negócio sem sentido. Oi, Sassá, te amo. Boa noite, Urubaki. Como vai, meu querido? De lixo. Estou sendo censurado das lives de um streamer pelos mods deles. Não vou falar quem é. Mas é os mods da live do Capjoga. Quem é esse? Quem porra é Capjoga?
E agora, eu não conheço. Como é que eu vou esculhambar sem conhecer? Não tenho base para esculhambar, então não posso dizer nada. Se você está sendo censurada, por quê? Eu não tenho como julgar. Você tá aprontando lá? Não sei, meu querido. Infelizmente, viu? Amigo do Alanzoca? Ah, então, eu acho. Sabe o que que eu acho? Sabe, de lixo? Que você e esse cara aí, e o Alanzoca, vão todos pras puta que pariu. Os três se virem. Não tem nada a ver com isso. Tá bom? Eu já não basta as reclamações dos meus moderadores, agora tem moderador de outra live? Agora fodeu mesmo. Boa tarde, maciota! Cadê? Acha que toda live é esculhambada igual aqui? Ah, você foi chafurdar lá e os caras não aceitaram, foi isso? Me conte com detalhes então, idiolixo. Conta detalhe aí pra eu saber de que lado ficar. Me conte aí, por favor. Idiolixo é esculhambado até na live do Marcelo, a Ana disse. Olha lá, hoje eu mandei um opa na Hoje eu mandei um opa na live dele e levei mute de 4 minutos. Como é que pode? Por um opa. E agora? Então na próxima você fala. E aí? Aí vamos ver quanto tempo você vai levar na próxima. Meu Deus. Acho que eu vou fazer isso aqui com quem comentar opa. Cadê o Pepinela? Você tem um moderador que é ditador. Eu tenho? Maressó é a secretária de moderação da Twitch agora? O Jota, olha o Jota. Muito bem, Jota. Parabéns, meu querido. Cadê? Érica, boa tarde, minha querida. Ismal, boa tarde também. Vamos tudo spamar opa na live dos caras. Olha o Ismal. Isso, trabalha em moderação, trabalha muito bem. Não quero opa no meu chat, não. Olha lá, moderação trabalhando. Ok. Deixa eu ver aqui. Ai, minha mãe, adivinha? Cadê a Narcisa? Adivinha que a minha mãe quer no zap, Narcisa? Se você acertar, eu te dou 50 tumalacas, Narcisa. Cadê a Narcisa? Depois eu mandei um. Esse jogo é maneirão e levei outro multi. Mas é proibido comentar na live desse cara? Que porra é isso? Errou, Narcisa! É Pix! Ah, ela acertou depois, ó. É Pix que ela quer. É sempre na hora das lives, é impressionante. Deixa eu fazer então Pix pra dona mãe. Que isso, Jota? Que é isso, hein? Deixa eu fazer aqui. É porque ela ainda não sabe fazer. Eu tenho que ensinar. Gabriel, e aí? A população tá chegando. Vamos aguardar. Tem que tirar dinheiro da Maressol. Não, Narcisa. Não. Eu gosto de dinheiro. Pera, pera. Ok. Daqui a pouco eu faço, mãe. Deixa eu ver. Por que o Albatross tá sozinho no Discord? Ah, eu ia entrar pra dar um grito, mas ele mutou tudo lá. Ó, que pena. Não será dessa vez. Cadê? Boa tarde, caralho. Boa tarde, meu querido. Ah, ele tá mutado porque tá ouvindo a live. Poxa, Albatross, queria tanto gritar. Pera aí. Entra e espera ele ativar o áudio. Boa tarde, Alighieri. Hoje a aula foi online. Deu tempo de fazer live. Boa tarde, Vitório. Cadê? Meu sonho é ser o corno do dia tarde um dia. É só chegar, ser um dos primeiros a chegar aí que você consegue. Ok? Cadê? Boa tarde, TV puta. É assim que você me trata, seu merda. Boa tarde, João P. Caio Alexandre. Pra mim não vai ter boa tarde, não, Caio Alexandre disse.
Boa tarde, Caio Alexandre. Está satisfeito? Seu outro merda. Vai, deixa eu fazer logo esse pix aqui. Pra minha mãe parar de encher o saco. Brincadeira, não falem assim com as suas mães, não. Tomei time out de 1.200 segundos. Por que, Jota? Pronto. Não errei nenhum dígito, graças a Deus. Ok. Narcisa, não admito que você fale assim com a dona mãe Iresol. É só brincadeira. Respeite a mãe Iresol. Cadê? TV Quero Pix. Eu tenho uma picas aqui, ó. Morris, uma picas enorme aqui. Vou fazer de um pau pra você. Você quer? Desmutei, pode entrar pra gritar. O Batroz falou, peraí. Albatroz! E aí? E aí? Consegui gritar, realizei o meu desejo de gritar. Cadê? Toda a animação. É, aí ele vem com e aí? Eu todo animado. Mocilva ignorando a mãe dele ontem, a Ana falou. Bem lembrado, Ana. Mocilva, é mesmo, né? Ele agora não dá, mãe. É a mãe dele. Meu filho, por favor, me ajuda. Tô passando mal. E ele agora não dá. Eu escolhi o Rei Hat aqui. Eu tô lutando com o Mindê Papai. Contra a TV Maresol, mãe. Me deixa em paz. E trancou a porta, não foi, Mocilva? Ele foi engraçado porque enquanto quando a mãe chegou, que ele ficou, não posso, mãe, não posso. Aí a mente dele se desligou. Porque ele não sabia se respondia a mãe ou se ele jogava. Aí o boneco ficou só mexendo os braços sozinho, agarrando o vento. Depois vocês assistem a gravação. Boneco agarrando o vento. E eu sentando ali a porrada, aproveitando a oportunidade, que eu não mandei mãe nenhuma entrar na live. Aí sentando ali a porrada e ele abraçando o vento. E não posso, mãe, não posso. Olha lá, tava procurando atalho pra mutar. Foi muito bom. Obrigado, dona Mãe Silva. Ai, meu Deus. Muito filho, apelão uma porra, eu aproveito momentos, aproveito oportunidades. Então vamos com a nossa rinha, já passou o tempo de abertura aí, enquanto eu aguardo a população. Vamos lá, abertura na tela, roda! Ai, não roda não! Carioca Umberline, safado Umberline, assinou o Maresol Premium. Valeu, meu querido, mas de novo? Carioca safado, de novo? Não teve ontem? Você não deu sub ontem, não? Será que agora é diário, não é mais mensal? Gostei. Obrigado, meu querido Carioca safado! Vai, Smal. Smal, manda o... Como é? Como é que você manda? O goiano safado. Manda aí um estado. Você tá tendo um Djavan, eu acho que eu tô. Marcelo diz, tô ruim do estômago. Melhoras, meu querido. Cadê? Valeu, meu querido Carioca safado. Boa tarde, Laininha. Então agora sim, roda a abertura. Ou alguém vai dar sub? Alguém? Alguém? Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Dou-lhe três. Dou-lhe quatro. Dole 5, dole 6, dole 7, dole... Sinta pressão, neném! Música.
boca! Filha da puta! Esmal, seu merda! Ele fica esperando, olha aí! Muito boa tarde, Marisol, meu querido Brasil! Para, Esmal! Vou te banir, Esmal! Brincadeira, meu querido, não vou banir não, deixa eu corrigir aqui. Ele fica esperando, né? Com o dedo no gatilho. Canalha, mil vezes canalha. Eita, tá chovendo pra caramba agora! Obrigado, desgraça! Boa tarde, meu querido carioca safado! Estamos ao vivo nesse momento, são 4 horas mais 39 minutos. Olha que chuva da desgraça! Vamos dar um jeito, pera. Restart. Vai. Ih, parou de chover magicamente. Olha que céu lindo. Ah, agora tá bom, agora sim. Desliga o limpador de para-brisa dos galos. Essa é a arena, Caramuru Arena. Qualquer coisa a gente chama o Sanu. Pronto. Já vou abrir pay to win nessa aqui. Vai tá. Deixa eu ver. Vai tá on, foda-se. E as porteiras já estão abertas. Digite exclamação rinha. Aí já tá entrando. A Volcarona aqui, o Rick, Corona Vitor. Quem será que vai ganhar hoje? Jair Metias no seu rabo. Ângelo Carvel. Matheus Castilho. Celso Zica. Ô Celso! Coração do casamento. Olha o Marcelo aqui, ó. Porteira tá aberta, porra. Ô Silva. Obrigado, desgraça. Quem dá bits alimenta o seu galo. Obrigado, carioca safado. Rauner. Vitório. Maciota. Ih, esse aqui quase caiu pra fora, ó. Quase caiu do lado de fora. Cadê Ana, de Lotus, Laininha? Toda a população, toda a mundiça. Caramba, tá lotado. Olha só que lindo. Obrigado, desgraça. Muito obrigado quem mandou bits também. O Jota mandou 45 unidades de bits. Albatroz, se eu ganhar essa desgraça hoje, eu dou um bonequinho de Tekken de presente. Maressol. Peraí que eu vou mover os pauzinhos aqui pra você ganhar, Albatroz. O campeão de hoje da rinha vai ganhar 50 mil atomalacas. Cadê? Atualiza aí, mulher do Google. Boa. Smaleste Underline PP Underline 99 deu um sub de presente para Curitibano Underline Safado. Aê, Curitibano Safado ganhou o sub de presente. Valeu, Smal. Um abraço. Só falta 22 estados, né, do Brasil para você terminar a sua anedota. Olha só o que, que eu tô vendo. Obrigado, desgraça. Obrigado, CBB. O Marcelo falou assim pra Laininha. Obrigado, patroa. Opa! Tá acontecendo alguma coisa que eu não sei? Patroa? Mas veja só. Olha, tudo que acontece no meu chat... Obrigado, desgraça. É público, então eu, como dono da minha live, posso ler tudo que acontece no meu chat, não é, Marcelo? Que porra é isso? E o emoji de óculos está dizendo, oi, casada. Olha, agora o chat todo dizendo, tá namorando. Mas veja só, somos apenas amigos. Eu vou rir até com outra risada aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? E a Ana foi lá e falou: aprende, Martins. Obrigado, desgraça. Olha que cabaré miserável no chat. Olha que desgraça que tá o chat. Emoji de óculos escuro disse o quê?
Laininha e Litoral, meu casal. Veja, veja vocês. Cada coisa nessa emissora, não é mesmo? Cadê? Vamos dar uma olhada aqui. Ih, o emoji de óculos escuro tá perto. Cuidado, Marcelo. Olha lá, olha, deu um monte de conversa paralela. Eu que não vou ler, sabe? Olha isso. Isso porque segundo ele ia dar sub pra outra pessoa, o Silva falou. Esse canal é melhor que Tinder, Narcisa disse. Vamos começar logo essa buceta aqui, vai, começou. 52 galos na arena. Agora, Brasil, olha só a Narcisa brigando. Narcisa com o G Polar. Que mais? Vamos ver quem tá brigando aqui. Laininha. Ih, o emoji de óculos escuro. Ai, porra. Até a câmera caiu. Cadê o Marcelo? Litoral TV tá onde? Eu sei que o galo dele é roxo. O galo dele é roxo. Cadê ele? Marcelo, por onde anda? Jair Matias no seu rabo morre na manhã de hoje. Obrigado, desgraça. Carioca safado tá alimentando o galo. Marcelo morreu. Pigalametão matou o Marcelo. Matheus Castilho tá perguntando cadê o galo dele. Por onde anda? Tá aqui, Matheus. Você aqui, ó. No meio da mundiça. Veja só. E aí, meu querido Dark? Morreu, Matheus Castilho. Quem será que vai sobrar nessa? Lá vai Francisco Silva correndo por dentro dos barris. O Silva tá ali. Mari também tá ali. Carioca safado se encontra. Não se encontra mais? Morreu? Caio Alexandre, lá vem o Nordspy. Lá vem o Nordspy, entrou. João P. Morre o Mo Silva, morre o Caio Alexandre. Sobrou o João P e o Nordspy. Morre o Nordspy, vence João P. Parabéns. Olha, não sobrou ninguém. Só tem aqui um cavalinho rosa. Olha que bonitinho. Parece que ele tava com lepra, tava cheio de ferida, passaram aquela violeta na pele do cavalo. Olha como é que ele tá. Pintou até os carrapatos do cavalo. Parabéns, João P! Boa, meu querido. Cadê? Recompensas? Já o quê? Eu não lembro onde é que tá a vinheta do cavalo. Não acredito que eu perdi. Cadê? Cavalo. Não tem cavalo, mas tem lobo. Perdi o cavalo. Ah. Depois eu vou dar uma olhada nesse soundpad aqui. Ainda não achei. Tem esse aqui, ó. Ah, esse aqui é bom. Rapariga da Maresol. Rapariga, dá o cu e faz intriga da Maresol News. Maresol. Daqui a pouco ele me liga. Pronto, João P tá pago. Volta a chover agora em Natal, Rio Grande do Norte. Pay to win está off. Puta, mordi minha língua. Fui falar pay to win, mordi minha língua. Off. Porteiras abertas. Podem entrar, exclamação rinha. Deixa eu olhar aqui. Olha, tem duas pessoas na sala de espera. Devo entrar? Vocês decidem. Ah, o Batrões mutou. Imediatamente ele mutou. Tá, olha, ele tá, olha ele rindo lá, ó. Tá prestando atenção, né, meu querido? Então não vou, eu ia te chamar, não vou mais, tá vendo só? TV, quando terá o próximo documento metrô? Ainda não sei, meu querido, é quanto o Brasil menos esperar, viu? Maciota diz, mentira, não vou não. Ah, vou entrar, mentira, não vou não. O que mais? O Ronald não pega mais pilha. Ah, ele no fundo pega assim, fica aguardando. Eu conheço ele, Dark.
Cadê o Lucena, hein? Lucena não comentou nada, tá tão quieto. Deve estar aprontando alguma. Pronto, todo mundo entrando, exclamação rinha. Quem é que tá? Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Tem gente... Ai, porra. Tem reclamações no saque da Maresol. É, foda-se, @maresol.com. Deixa eu ver. Ah, é o Idiolixo mostrando que foi banido na live do tal do Capjoga. Foda-se, Idiolixo. Tenho nada a ver com isso. Para de assistir esse cara, então o cara não respeita nem o chat. Pode comentar nada que é banido, é? Não se humilhe. Não se humilhe pra esses caras, não. Tem streamer que é... Pensa que o chat é número. Todo mundo é um monte de robô. Só aprende quando todo mundo sumir, aí ele vai sentir falta. Aí ele vai querer... Ai, queria alguém pra comentar no meu chat. Narcisa, você também não respeita o chat, TV. Não, eu desrespeito quem merece, Narcisa. Tá bom? Celcin Zica, a única live que eu consumo é a da TV Maresol. Maresol! Acabou a aposta? Que aposta? Não. Coloca exclamação rinha aí. Olha o cavalo! O cavalo deu um coice. Puta que pariu. O coice mais alto do mundo. Ainda cagou aqui, ó. Ainda fez cocô no pé. No pé da menina. Vai, alguém que não conseguiu entrar. Alguém que não entrou, coloca. Aí, a Vocarona entrou. Tá funcionando, tá tudo funcionando. Vamos lá, mais uma. Patreon off. Começou! 50 galos na arena. E agora, Brasil? Lincoln Carvalho. Não sei criar um username. Alighieri, heavy. Do outro lado aqui, Martins. Tá apanhando para o Roberto Marinho traficante. E a CBB também tá aqui no meio. Tá espancando os dois, olha só. De uma vez só. Aqui. Tem um galo do lado de fora. Quem é esse corno? Ih, é o Carioca Safado. Opa! Não pode, de acordo com as regras. Não pode ficar do lado de fora. É desclassificado. Lá vai aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Olha a Sassá. Não, Sassá, nunca morra. E o Dark? Quem matou a Sassá? Quem foi que matou a Sassá? Quem foi? Ai, não deu pra ver. Eu vou ver na live. Cadê? Eu vou te caçar. Eu vou olhar na live quem matou a Sassá. Cadê? Nossa, a live ainda tá mostrando o Carioca Safado ainda. Matou? Foi o Dark que matou a Sassá! Pera aí. Carioca Safado tá desclassificado, então sobrou Biruta e CBB. Biruta e CBB agora estão brigando. Quem será que vence? Vence a CBB! Aqui não precisa derrotar o Carioca Safado, não. Tá, CBB, você está classificada. Bom, eu ia dizer que quem matou a Sassá, eu ia dar time out. Devo dar time out no Dark, sim ou não, auditório? Sim! Toca a música... Ah, o prêmio pra CBB? Vou colocar. Bano Dark, 1 de 10. Tem como corrigir isso de nascer fora da arena? Não, porque o criador da rinha faleceu, não é? Eu não tenho mais acesso. Pra você, CBB! Não há amor para
A música preferida dela. Marisol da Uboca. Aí, ela tá dizendo que eu dou Uboca. Eu dou? Será que eu dou? Vou pra música. Então, cadê a votação pra banir o Dark? Devo? Dá aí muito, mas veja só. A Sassá disse pra mim sim. Opa! Não. Quem foi o primeiro a ganhar que eu não lembro mais? Quem foi o primeiro? Olha, a votação pra banir o Dark tá 11 de 10 já. Foi o João P. Valeu, meu querido. Boa. Anotando aqui. Recompensas. Dark. Eu não vou te banir não, Dark. Mas a minha resposta virá no Street Fighter. Aguarde. Biruta matou 9. Olha aí. O criador da rinha morreu? Sim. Achei que viria nas urnas. Não, nas urnas viria... Cadê? Boa. Boa, Maressol. Quero só ver. A minha resposta, eu ia dizer que ia vir nas urnas se eu votasse no Geraldo Alckmin, que a careca é igualzinha a careca do Dark, né? Aí eu... Mas não, vai ser no Street Fighter. Pronto, recompensas pagas. Vamos lá, restart. Pay to win on nessa aqui. On, ele morreu real. Ah, de novo, porra. Todo dia vocês perguntam isso. Eu já falei que sim. Pera, vai. Pronto, aberta. O Lucena aqui fica me enchendo o saco. Morreu mesmo, morreu. Tô dizendo que morreu, porra. Vou pegar a certidão de óbito. Corrigir aqui rapidinho. Pronto. Como sempre, os bots da Maressol me ignorando. Tá vendo? Nem os bots gostam de você, Caio. É que eu disse ontem, vindo do Maressol, parece duvidoso. Mas como é que vocês não acreditam na fonte TV Maressol? Obrigado, desgraça. Foi morrida, Tebosca. Morte morrida. Obrigado, Jota, alimentando o galo com bits. Pay to win tá on. Boa tarde, Dark! Boa tarde. Põe a sua vinheta aí, por favor. Putz, eu nem tô com o fã de pé de aberto. Dark, sai, bot! Olha, tudo bom? Tudo bom, meu querido? E aí, mano, é só e aí, população? Então. Vamos resolver isso no Street Fighter. Vamos, é onde a gente... Vou abrir. É onde a gente... Tu quer? Se quiser, eu ligo aqui pro PlayStation 4 agora. Vamos? Não, hoje é rainha, eu tenho um compromisso com o meu público. Ah, não, mas o público quer porrada. Olha, pensei que você ia dizer, é o público que se afoda, pensei que você ia dizer. Não, o público quer porrada, onde quer que, não importa onde. Abre o Street Fighter 4, não tem problema nenhum. Ah, você já quer estrear logo agora, o 4, é? É, exatamente. Não, o povo é que decide. A gente tem que decidir, é na rinha. É, mas na rinha não tem controle, né? Nem tu, nem eu tem controle. Foda-se, aí é Deus que mexe. Ah, então tá bom, pode ser também. No controle dele lá. É Deus no controle. É, então tá bom. Mas o povo pediu o seu banimento aí, você viu? Ah, acontece. Também vi muita gente falando que não, então forte eu também vi, mas aí. Como eu sou eu que digo aqui, eu tô dizendo que muita gente pediu. Obrigado, CBB. Olha, o Dr. Venoninho disse, público quer porra. Ele projeta os desejos dele no público, já viu isso? É. Obrigado, desgraça. Valeu pelos beats. Olha lá, o Mocivo printou, público quer porra. Cadê? Deus com uma caixa de ovos. Albatroz deu um sub de presente pra Sassá. Obrigado, meu querido. Obrigado que você deu um sub pra ela, porque eu não posso gastar dinheiro na minha live.
Na live de ninguém, né? Ah, não. E o Albatroz é um homem de respeito, né? Casado. Ele não tem um problema com ele, não. Albatroz Underline BR. É um pai de família. De presente para Mariemar. Valeu, meu querido Albatroz. Obrigado pelo... Tá cobrando ali já, o Maressol. Quem tá cobrando? A Sassá. Por que Sassá? Ali era pra tu ter me dado sub, em mas, letras Sassá, grandes. Eu não posso dar sub, mas eu dou a oportunidade de outras pessoas darem sub, né? Porque sem a minha live, sem o meu chat, ninguém ia poder vir aqui e dar um sub. Então, eu sou tipo... É igual Deus, né? Deus deu a oportunidade de todos os seres humanos, todos os seres vivos, respirarem. Ele fez o ar, ele fez o chão pra gente pisar. Eu ouvi um amém, igreja. Amém. Começou agora a igreja do meu Deus do céu. Obrigado, desgraça. Obrigado, Ivan. Valeu, meu querido. Tu me disse que iria dar um sub. Eu? Ô, Sassá. Não, o sub era um sub, um lanche. Muito gostoso. Sub de 30, né? Muito gostoso que tem, viu, minha querida, minha linda, minha maravilhosa. Sabe o que eu vou te dar? Sabe? Muito amor, como sempre. Isso é mais do que qualquer sub. Te amo. Maressol! Então, acho que eu corrigi agora, não foi? Tá tudo certo? Vamos ver, vamos ver. Vamos então para mais uma. Quem chegou? Oi! Heavy! Olá, Heavy! Vai levar o cavalo louco aqui, ó. Olha aí. Tá, pra onde ele vai? Eu não ganhei nada nesse meu mistério. Deus! O cavalo ficou maluco. Eita porra! Olha um outro doido ali. O que que tá acontecendo? O que que tem na água desses cavalos? Ele entrou na rinha. Nossa. Então vamos começar logo com o cavalo aqui dentro. Começa! Ah! Vai mostrar um cavalo aí. Que obrigado, desgraça. Os galos tão brigando embaixo do cavalo. Nunca vi isso. Sabe o que que é isso, Marissa? O espírito do Bulba BR. Não! Aí, ele tá se manifestando, é? Será que ele não tinha começado a programar um de cavalo antes de ir? Meu Deus. E os códigos se misturaram? Eu acho que sim. Será que ele reencarnou no cavalo? É. Olha que bonitinho ele dentro. Ah, lá vai, ele tá correndo aqui dentro. Calma, cavalo, vai pisar nos galos. Nunca vi, olha isso. Deixa eu ver que ele vai ficar doido aqui dentro, ele vai querer sair. Eu não tô nem vendo a briga. Cavalo tá mais interessante aqui. Quer ver? Não corra não, por favor. Ele tá quietinho. Ele tá parado. Tá quieto, só olhando. Vai se assustar com os galos. Ainda bem que o amigo do Lucena não tá aqui, né? Atrás do cavalo. Mas o cavalo tem que ter medo de galo mesmo. E agora? O saco, dele é muito amostra. Facinho do galo picar. É da bicada. Ele é mesmo. Aí, né? E agora, ele vai ficar paradinho aí? Acho que acabou até a luta. Quem ganhou? Lá vai! Ele só trocou de lado. Ele tá querendo sair, coitado. Vence! Ainda tá rolando aqui, ó. Nord Spear. Vence, Roberto Marinho, traficante! A briga a luta, foi... Hã? A luta que ninguém viu, né? Ninguém viu. Foi totalmente desfocada pelo cavalo invadindo a arena. Inacreditável. Parabéns, Roberto Marinho, traficante. Boa. Sempre ele, né? Se aproveitando de que ninguém tá vendo. Ah, é. Manipulando pelas sombras. Canalha. Deixa eu ver aqui. Olha, eu vou puxar eles. Deixa eu aumentar o espaço. Olha o cara mutado aqui, ó. Tô ajeitando o... Peraí. Pronto, valeu. E aí, meus queridos? Albatroz, Mo Silva. E aí? Tudo bom? E aí? Boa tarde. Boa tarde. Vocês estão ao vivo para todo o Brasil. Viu, Mo Silva? Fala pra sua mãe que você tá ao vivo aqui. Tá bom? Eu já avisei ele já. Eu queria fazer só uma pequena contribuição. Pois não, contribua. Cavalo! E aí, Mo Silva? E aí, Alba? Boa. E aí, Dark? Opa! Vamos lá, recompensas agora. Ai, porra. Pronto.
Cadê? Eu quero esse cavalo no próximo brasileiro, o Idiolixo disse. O que mais? Mátio disse que tá caçando o quê? Chine? Foda-se, Mátio. Ele disse, tô caçando o Chine. E não entrei na luta. Deve ser coisa de Pokémon, né? Ah, é, Shine. É Shine. Cadê essa? Eu nem vi quando eu morri, Vitória diz. Só elenco ganha. E o Roberto Marinho é elenco da Maresol agora, é? É o dono. Mano. Dono secreto. Cavalo do RG vai ser o vice do Aguinaldo, Vitória falou. Ok, pronto. Tá pago. Próxima. Pay to win off. Tá tudo correndo tão bem, né? Muito me admira. Pronto, porteiras abertas. Visão panorâmica aqui. Olha, Marcelo. Tá sozinha aqui, Marcelo. Cadê você? Vai lá alimentar o galo, Marcelo. Ih, chegou um aqui, viu? Marcelo! Cadê você? Ô, Marcelo! Marcelo! Coração! Ih, ele tá aqui, ó. Do outro lado. E já nasceu outro. Biruta veio pra perto também. Cadê ele? Não escreveu nada no chat, não disse nenhuma nota de repúdio, eu tô estranhando. Tá aceitando muito fácil. Ou ele tá ocupado, né? Olha quem tá aqui, esse aqui será... Ai, não pode isso aqui. Olha, é o Volmi. Qual o sobrenome do Volmi? Não veremos. Tinha que ter a briga do Volmi contra o Kevin, né? O Hagrid. Meu irmão da Sayuri, né? Admira meu galo, ele falou. Nota de prepúcio, Dracarte. Dark, não atacar meu galo, ok? Martins falou. Ok? Tá bom, meu bem. Pronto, todo mundo já entrou? Vamos lá, então. Começou! Ao vivo para todo o Brasil. Ah, eu mostrei! Vai, matem ele, já que ele disse que vai. Então matem ele, tá aqui esse merda. Olha ele aí, ó. Vai, Augusta. Herói. Mate o Volmi. Ó, o Roberto Marinho, traficante, faleceu. O mal tá morrendo. Quero ver essa briga aqui, quem ganha. E o bot do Jeff Bezos deu que tá na tela? eu não confio no Jeff Bezos, não. Puta, ele matou o cara, olha. Vai, Avocarona! Acaba com ele! Aê! Boa, Avocarona! Ih, reunião aqui no centro. O Ivan morreu, puta que pariu. Olha, todo mundo brigando aqui dentro da caixa. Imagina uma final só com o Volmir e o Hagrid. Tem que ter essa briga. Quem ganhou? Síndrome do Panic foi o vencedor. E ele foi o último a entrar na rinha. Curioso, né? Parabéns. Anotando o seu nome. Pronto. Síndrome traficante. Me secaram mais que a minha prima Sayuri. Vou me disse. Recompensas. Aí, matou 5. Carioca safado e o síndrome mataram 5. Repete essa rinha aí, a Erika disse. Vou começar de novo, tá? Cada dia mais próxima da vitória, a Volcarona. Quem nunca ganhou nada na rinha aqui? Nenhuma batalhazinha. Quem aí no chat? Vamos ver se é grande a quantidade
pessoas que nunca tiveram aqui um êxito. Olha lá, eu. Eu. Você? Ah, eu é. Daí não. Eu lembro que teve a sua briga com o Adriano, né? É, até quando foi só um contra um, ainda perdi. É, a chance era 50, né? Tomou no rabão. Muita gente... Ah, Marcelo disse eu. Ok, Marcelo, irei acreditar. Sexta-feira, às 5h42, eu vou acreditar no que você disse, tá bom? Cadê? Eu ganhei uma vez, aí na final eu fui o único que apostei em mim, Vitório disse. A Mari disse, eu. Você nunca ganhou, Mari? Tem certeza? Será que devo acreditar? Vamos lá. Vamos para outro mapa? O mapa da favela. Levei a URG15, se não me engano. O emoji lembra até o número, ó. Inesquecível para ele. Ah, não quero chuva, não. Dá restart aí. De novo, pô. Só chove. Isso aqui deve ser o Buba BR chorando no céu. Falava do chão. Pronto. Patreon off. Exclamação rinha. Na favela da TV Maresol. Aqui... Meu prédio maravilhoso. Aqui é a janela do escritório. Hã? Esse aí não tem cavalo, né? Esse não tem, infelizmente. Nem rio. Mas tem a tampa. E o Mo Silva tá olhando pra tampa aqui, ó. Ih, rapaz. O que ele vai aprontar com essa tampa, hein? Não sei. E agora, hein? Tinha que ser logo eu. É, então... Ih, olha quem tá perto da outra tampa do mapa. Olha aí. Ih, rapaz. Essa ele deixa. Essa ele não vai reclamar, não. Até entrega. E aí, Marcelo? Tá tudo bem, meu querido? Eu soube que ele ainda não deu. Olha, Sassá tá aqui, sozinha. Vou te fazer companhia aqui, tá bom, meu amor? Vou ficar do seu lado, olha. Pronto, pousei o drone aqui do seu lado. Pronto, todo mundo entrou? Ah, tem a promoção. Toque na bola e ganhe 5 mil atumalacas. Ficar de olho na bola. Dark, você costuma ficar de olho na bola? Epa! Só na minha. No sol das 10 horas da manhã. Que é o sol perfeito, né? Muito bom. Faz 8 dias que eu não tomo sol no meu saco com esse tempo de chuva que tá tendo aqui. Ah, por isso que eu tava meio pra baixo aí ultimamente, né? É, tá mofado o meu saco. Tá criando cogumelo já. Epa! A pessoa fica triste demais sem sol no saco. É, recomendo aí a população. Quer dar um ânimo? Sol no saco. Exatamente. Cadê? Meu coque entrou? O Matheus tá perguntando. Não sei, meu querido. Tô com preguiça de ver, tá? Tá ali você, ó. Ó você ali. Na dúvida ele tá. É. Deixa eu ver aqui o que a minha mãe quer no zap. Minha mãe não me deixa em paz, né? Na hora da live. Tá igual a mãe do Mo Silva. Ia falar isso agora. Ficou falando muito da minha? Agora não dá. Tô com um rei racha aqui, mano. Eu me preparei todo, coloquei até a garrafa de pinga pra perder. Tá vendo? Não contava com a presença da mãe Silva? Tomou no rabão ao vivo? Deixa eu ver o que ela quer. Pronto, respondida. Daqui a pouco ela manda mais mensagem. Vamos lá, todo mundo já entrou? Fica de olho na bola pra ver se alguém toca. Quem nasceu perto da bola foi o The Shark Master. O galo do mate tá combinando. Tá combinando? É, tá verde. Ah, é, a radiação. Olha aí. Tá comendo milho com césio. Ô, Césio!
Ô, Celso! Oi! O gordão do casamento. Mas eu chamei César, não chamei gordo, gigantesco, obeso, miserável. Que isso, filho da puta? Lucena! Arthur Lucena! Do tamanho do Brasil. Tudo bom, Lucena? Tudo bom, meu querido? Tudo! Quanto tá leve, tempo? Né? Quanto tempo, Lucena? Que saudade, né? Ah, também. Não te aguento mais, não, Lucena. O Lucena tá igual de manhã, hein? Você tava achando ruim em junho porque eu quase não chegava aqui, né? Aí agora. Não. Você tá vagabundo esses dias, né? Só vive aqui. Não, que vagabundo o quê, pô? Tô descansando, trabalhei muito nesse mês de junho. Você tá bonito de azul, hein, Lucena? Tá bonitão, ó. Tomando cu. Pronto, todo mundo já entrou? Começa! Olha o lixo ali, o homem mais amado. Foco agora. Quem será o vencedor? Quem será? Aí já prepara pra banir o Yastraza ali, ó, se ele ganhar. Eita! Yastraza tá brigando com a Sassá ali. Vai, meu amor, força! Ai, que medo! Instância o que assinou o Maresol Premium. Olha, a mulher do Google tá cantando funk. Valeu, Instance of Gear, 9 meses. A Sassá venceu. Parabéns, meu amor. Ai, não, coitada, ela foi fraca demais. Faleceu, tadinha. Valeu, meu querido Instance of Gear. Pois é, né, tava gripada. Olha o Ivan aqui com a Narcisa. Narcisa matou o Ivan, olha o corpo dele. Já se decompôs. Agora Narcisa contra Niel Lábios de Mel. Aqui temos a Mari matando. Matou o Matheus Castilho. E tá brigando com o Ivanderson. Aí, Mari. Será que é hoje que você vai ganhar? Não é. Ah! Agora sobrou quem? Sobrou o Niel. Morreu o Niel. Morreu não. Venceu. Vence, Niel Lábios de Mel. E ninguém tocou na bola. Puta merda. Parabéns, meu querido. Boa. Ai, ai. Quem ganhou antes dele mesmo? Foi o Síndrome do Panic? Foi? Alguém? Não sei. Não lembro. Cadê o Nordspear? Nordspear que é o... É o traficante, pô. Mas foi antes, né? Não, foi antes. Não, foi o Síndrome mesmo. Foi o Síndrome, ótimo. Se o Nordspear faltar uma live, a gente se perde. Nossa, aqui, acabou. Acabou o nosso agora. Fecha a live. Pronto, e olha que eu tô anotando aqui, hein? Boa. Se olha, o Nordspear faltar uma live, se não tivesse. Daqui. Olha, a Mari foi a que mais matou nessa partida. Tá vendo, Mari? É, Chula, agora cheguei e vou ganhar. Anotou o Roberto Marinho? Anotei. Anotei no Death Note. Em 2003 eu anotei. Fui eu. Ô bicho, para. O que foi? Tá medo. Tudo bom, Lucena? Tudo bem. De novo isso? Eu gosto de saber. É porque gordo a gente nunca sabe, né? Pode morrer daqui a 5 minutos. Aí tem que perguntar. Teu rabo. Tá respirando bem? Tô. Tá? Nossa. Parece um cachorro. Só chove aqui nessa arena. Pera aí que... Pronto. Vamos lá. Pô, essa aqui... Pay to win. Off, né? É. Pode entrar! Queria um mapa novo. Vai ter que fazer no Luigi. Pra que você foi morrer, Buba BR? Por quê? Sinto tanto a sua falta. Morreu e levou a chave do jogo. Por quê, Buba? Cadê o mapa do labirinto? O seu Cablá tá perguntando. Poxa. Faz uma rima com labirinto aí, Luciano. Labirinto? É o seu cu no meu pinto. Epa!
Obrigado, desgraça. Pensei que ele ia falar priquinto. Não, priquinto não, pô. A Chula disse, eu vou ganhar porque... Porque está com chuva, Miranda. Muito bom. Cadê? Muito engraçado. Queria mapa da Praia de Galinhos, o Nord falou. Poxa, o que eu posso fazer agora se o criador do jogo morreu e levou a chave? Estamos trancados aqui pra sempre. Nosso Jumanji. Agora ele vai ter que tirar 5 no dado pra gente se libertar daqui. Cadê o ele Luciano? É aquele... Ele é o Robin Williams, né? Ele vai estar velho quando a gente achar ele. Pensei que ele era o Robin Williams de outra forma, que você ia dizer. Não, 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 não. Meu Deus! Esse aí é o Volmir. O que, que o povo tá falando? Veja o povo aí, veja. Perguntaram não sei o que de você aqui. Ai, porra, deixa eu voltar pro chat aqui pra ver. Vai ter que pedir exumação, o Volmir disse. Meu Deus do céu. Luciana tá fazendo a ambientação de fundo? O Delotes perguntou. Ambientação de fundo? Uhum. Não, tô não. Tá bom. Ok? Tá. E a ambientação dos seus fundos, como estão? Meus fundos estão bem. Tá cuidando bem? Tô. Você já fez colonoscopia igual o Cude fez? Não, não. Nunca fez, não? Não, e nunca quero fazer. Ainda bem, porque a NASA ia ter que alugar um satélite pra enfiar no teu rabo pra poder fotografar, né? Olha lá, velho, começou a conversar de merda. Você não tem piada com outra pessoa, não? Tem que ser a plataforma... Nossa, a plataforma de petróleo. Tem outra pessoa sem fazer piada, não, TV? É só a comigo, sonda mesmo. Que fotografou os mineiros do Chile debaixo do solo pra fazer a colonoscopia em você. Não tem outra pessoa pra fazer piada, não? Só tem eu mesmo. Não, pessoa tá cheio aí, mas você não é pessoa, então eu tenho que fazer com você mesmo. Tá vendo? Você fica me humilhando. Não. Quando chegar o processinho na sua casa, aí você não, bastante edita as suas coisas. Você vai me processar por quê? Porque você está me humilhando. Aí você vai escrever no processo assim, ele está me humilhando? Tá me chamando de gordo. Aí o juiz vai olhar pra você... E vai dizer, ele está certo, caso encerrado. Calúnia e difamação não vai ser, né? Só difamação. E ainda vai mandar você no oftalmo pra dizer que você tá cego. Ih, tem gente morrendo, é? Nossa! Eu vi algum galo falecendo aqui. Vamos começar logo. Começa, começou. Ninguém vai tocar na bola? Tá aqui o Albatroz brigando com o Gusta. Ana morreu. Arthur, Astromat Droid, também morreu. Aqui no cantinho tem o Ivan, tem o Nordspear. Tem o Vinaldi. A bola está intocada. Olha, caiu um raio nesse momento. Se cair um raio aqui, é frango frito. Pra todo mundo lanchar. Esse peidinho é Caio Alexandre. KFC. Exatamente. Sir Cablá tá correndo aqui sozinho. Sozinho, né? No caso dele. Sozinho. Ninguém chegou nem perto da bola. Vou me despedir daqui. Tchau, tchau. Tchau, gordo ceboso. Tchau, Lucena. Tchau, Lucena. Tchau, Lucena. Arthur Lucena. Do tamanho do Brasil. Se retirou Arthur Lucena. Quem sobrou? Celcin Zica, Alighieri. Vence o Alighieri Solates. Quem chegou? Pelo silêncio, já dá até um desânimo. Ih, rapaz. Se for quem eu tô pensando. Bom dia. Ah, pensei que era o José Marcelo. Tudo bom? Pensei que era o humorista pelo silêncio que ele faz, que ele costuma fazer. Tudo bom? Mais ou menos, mais ou menos. Ah, você tá ruim do estômago, né?
Hein? Marcelo, não morra não. Ih, rapaz. Chama o Sanu aí pra ele. Ah, é no outro mapa que tem o Sanu, então vai ficar sem atendimento. O estômago não faz, o coração tá compensando. Vamos então, bate vamos cada lá. Vez mais forte. Restart. Morreu e não pagou o que me deve. Nunca morra, Marcelo. Pronto, tá aberto aí. Exclamação. Rinha, paint win tá on. Aí, Marcelo, tá... olha quem tá chorando pela sua morte. Olha! Sim. Ele nasceu! Do lado dela! Aí, Marcelo, printa aqui, ó. Faz a figurinha. Obrigado, desgraça! Deixa eu pegar um take bom aqui pra você printar. Pronto. Ele reencarnou na nossa frente. Printa aí e guarda. Printou? É, acho que agora ele não tá mais triste com o que eu fiz segunda-feira de manhã, né? Ah, já passou, já. Olha lá, ela tá falando, agora pronto. Ela fala... ai, ai. Pronto, mais alguém vai entrar? Olha, tem um no gol aqui, ó. É o goleiro frango. Oi, mãe. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido. Será que ele tem empresário? Valeu, valeu, Ivan, 200 bits. Será que agora o Ivan ganha? Eu vou até focar a câmera nele. Cadê o Ivan? A Chula também alimentou o galo dela. Nossa, eu sou muito cego. Obrigado, desgraça. Depois que eu fui ver a pedacinho gravado da de hoje, é que eu vi que eu sou muito cego. Eu passei do lado de um extintor de incêndio 5 vezes e tava procurando. Cadê o extintor? Como é que pode? Oh, até agora não achei o Ivan. Tá aqui. Pronto, eu vou focar nele. Obrigado, Erika. Obrigado, desgraça. Obrigado, emoji. Camisa de carteiro. Ele falou. Mais alguém? Pera aí, rapidinho. Quem quiser apresentar, fique à vontade. Fudeu. Começa agora o show do Heavy Metal. Vai lá, Heavy Metal, presente agora. Obrigado, não. Desgraça. Se consagra, Heavy. Agora é a tua oportunidade. Ai, meu Deus, só. A Erika deu um beat. Deve ser o beat que já deram há muito tempo. Então, tô falando de novo. Que bonito o Heavy apresentando. Não. Olha, fazer o programa do Heavy. É, a DVD da Hora da Morte. Ó, o emoji perguntou, Heavy, qual é o galo perto do gol ali? Obrigado, desgraça. Pegou. Ah. É ele mesmo, ó. Ele quer que você fale o nome dele, eu acho. Não, é que tá do lado. No outro... é, tava antes. No outro gol? É o voo. É. E não é a carona. Tá querendo derrubar a live, é, emoji? Olha o nome da Rede Globosta, tá atravessando a rua aqui, ó. Achei que não tava lá de fora. Obrigado, desgraça! Cadê? Obrigado a todo mundo que tá dando beats. Então vamos começar logo. Começa 53 galos na arena. Ih, o Thiago Cordeiro foi jogado pra rua! Foi demitido ao vivo. Olha ele brincando no muro, ó. Tá desclassificado, viu? Nem adianta. Cadê o casal? Cadê o casal? Vamos dar uma olhada no casal, vamos.
Oh, nossa, olha isso aqui. Será que eles estão se bicando? Isso aqui eu vou até perguntar. Já separou já. Ah. Pronto. É um bater de asas, né? Esse cabaré aqui vai ser a thumb. Olha isso. Meu Deus, o Vitório tá voando. Pena pra todo lado. Aqui a Mari. Lá vai o emoji correndo sozinho. Aqui, ó. Olha. Então o Alexandre Frota dopado também tá desclassificado. Porque ele ficou o tempo todo aqui perdendo tempo. Com um galo que nem tá mais na disputa. E a vida dele ficou cheia, ó. Porque ele não recebeu dano nenhum. Então os dois estão fora. Obrigado, desgraça. Sobrou. Ih, lá vai. A Erika ganhou, então. Já que os dois estão fora. Parabéns, Erika. Você foi a única que sobrou. Vai, termina de matar os dois aí. Valeu, Yalstraza. Pronto, ó, ela perdeu aqui. Isso aqui não vai terminar nunca, esses dois brigando aqui. Vocês têm tempo? Oi. Nossa. Estão perdendo vida agora só porque o círculo tá se fechando. Parabéns, Erika! Obrigado, desgraça. Valeu, Yalstraza. Valeu, Alexandre Frota Dopado. Eu tô quase matando o Thiago, ele disse. Pera aí. Parece. Diga. A janela, exatamente. A janela? Essa que meia. É a luz. É a luz. Já acendi. Tá bom. Obrigado por avisar. Aí, você ainda a matou ele, Alexandre Frota. Matou o cara. Diga, meu querido. Obrigado, desgraça. A janela, quem fecha sou eu. Tem que fechar agora aqui. Quase 6 horas da tarde, o sol já morreu. O cara vai abrir a janela pra entrar luz. Ah, mas eu deixo a minha janela aberta a noite toda. Até entrar um gafanhoto. Nunca entrou mas um gafanhoto. Mas não é luz, né? Você não abre pra entrar luz. Tá? Não, pra entrar ar. Pra entrar vento, sim. Aí quando entrar, o dia que entrar um gafanhoto aqui, nunca mais eu abro a janela. Parabéns, Erika. Vamos pagar aqui. Obrigado, desgraça. Hoje tá tão tranquilo, né? Tô gostando dessa paz. De manhã eu tava completamente lelé lá na cozinha, destruindo tudo. Tava estressado, né? A cozinha me estressa. E aqui é uma paz. Tá basicamente com a tua moderação. Tô com a tua moderação e o Albatroz. Eu me sinto seguro aqui. Nossa, você tá desqualificando o Albatroz dessa forma? Não, eu estou desqualificando. Eu tô falando que ele não é a moderação. Obrigado, desgraça. É, tô aqui de penetra. Não, não tá não. Você mas ele é mais privilegiado ainda. É verdade. Por quê? Porque ele não é ADM e tá aqui. É, pensei que você ia dizer. Porque ele não precisa trabalhar de forma... Epa! Não paga. Isso, obrigado por me salvar. Que eu ia dizer uma palavra que não pode. Valeu, Yalstraza. Vamos para a próxima. Já vamos para o outro mapa. Deixa eu ver quantos se classificaram aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. As lives de tarde estão diferentes ultimamente, The Lotus disse. Mas calmas, né? Também tô achando. E a de manhã, que era para ser calma, tá um cabaré. Mas eu gosto assim. Ô, Mares. Oi. Se eu não me engano, tinha alguém aí que tinha prometido um sub pra Erika, não era não? E eu posso dar o exposed aqui, Mares? Pode. Ele falou que não tinha dado certo na tua live, né, o Martins. Aí chegou lá na minha live e ele tentou uma vez e deu certo. A Erika agora é sub no meu canal. Aí aqui ele tá com frescura, dizendo, é você, tá botando a culpa em mim. E sou eu que tô bloqueando o cartão dele, por acaso? Cadê? Tenta aí, Martins. Por que ele parou de tentar, então? Se não der certo, é só pedir pro Marcelo que ele, que ele dá o sangue. E aí, Legios, boa tarde, meu querido. Pronto, estamos no mapa do castelo agora. O pay to win está off e as porteiras estão abertas. Ué, e o Small também não é sub? O Small? O Small não deve ter ganhado a mesada do mês dele. E hoje ele deu sub de presente. Por que ele não renovou o dele? Será que ele tá com dívida?
Não, é sim, ela se inscreveu por 17 meses, tá dizendo aqui. Então. Ele é sub. Ele ainda tá fazendo a piada dele de dar sub pra todo o estado do brasileiro, acho que ele não vai dar sub pra uma conta que nem existe, não, é, ainda Albatros. Vai dar sub dele. Não, o nome dele não tem nenhum ícone assim? Comenta aí, Ismael, pra eu verificar. Cadê a Erika? Fazer auditoria aqui. Erika, no fim das contas nem deu porque o problema era no meu app, tá vendo? Veja só. Legilson assinou o Maresol Premium. Legilson. Valeu, meu querido Legils. Deixa eu ler direito aqui. No grupo 3, olha. O Legios é Tier 3. Só por causa disso, eu vou te dar 1000 atumalacas. Porque sim. Obrigado, meu querido. Legios. Pronto. Mais alguém pra entrar? Daqui a pouco eu vou fazer um negócio aqui. Caramba, esse mapa tá bonito. Bem iluminado. É esse sol das 5 da tarde aí que tá pegando no castelo. Mas... tá deixando ele bonito. É o segundo melhor sol que tem pro saco. É o das 5. Verdade. Ele fez um bom trabalho antes de partir. O jogo tá com uns climas diferentes hoje. Ixi, será que é... será que é o Buba? Tá off, Ivan. Aqui, o Patreon tá off. Será que o Buba tá se manifestando aqui? Através do clima do jogo. É, a Chula falou, é Golden Hour, né? Pra quem que mais de fotografia. Não, pra quem mais de fotografia. Golden Hour. Eu tô imaginando o Buba no céu, igual o biscoitão do Shrek, olhando pra gente de cima e falando: seja bom. Seja bom. Olha lá, Chula. Eu sabia que o Maré só ia se assustar. Aqui a visão do Buba BR, o criador. Olha só, a visão dele é essa. Ele tá no céu igual o Ed no... aquele álbum azul. Saudades, Buba. Olha a visão dele. Maresso. Diga. Foi no Nesso. Falou. Tchau, meu querido. Melhoras. Até mais. Até. Nossa. Fiquei triste. Vai fazer. Ah, Maris, quem não é o sub é o síndrome do pânico. Eu tô tão acostumado com ele usando esse nick no Rocket. Mas você confundiu. Eu achei que era ele. Você confundiu ele com o Small? Porque o Small usa esse nome na Steam, Rocket, né? Mas você confundiu o síndrome do pânico com síndrome de Down? Você... Vamos começar mais uma então. Alô, Legios. Olha, e aí, essa, Legios? A câmera panorâmica. Muito fida. É System of a Down, isso mesmo. Obrigado, Alighieri. Ai, que foi isso? Alguém foi arremessado. Eu disse Tidal, aquele aplicativo que ouve música. Ah, exatamente, eu ouvi isso também. Ok. Agora, câmera da TV Maresol em terra firme. A visão dos galos como você nunca viu. Cada detalhe, cada pena, cada cloaca. Olha só a cloaquinha. Aqui, ó, imagens ao vivo da colonoscopia que o Kud fez. E que foi? Olha quem matou a Sassá. Quem? Ih, mano, é só não. Eu, se quiser, é só pedir. Quem foi? Olha. Um de 10, viu? O Mórius. É só pedir. Deixa só terminar aqui que eu resolvo. Albatroz e The Shark Master. Morreu, Albatroz. Não tem jeito. Não tem jeito, mano. Parabéns, The Shark Master. É fechar o ao vivo. Como é que ele vem correndo aqui, esse... Não, deixa ele vir. Deixa. Vou deixar aqui, Master, tu tá devendo um bonequinho pro Maresio. Que ele ganhou?
Porque o Albatroz que fez essa promessa. Se eu ganhar, eu dou um boneco pra Maresol. Por causa do The Shark Master, ele não ganhou. Então sobrou a dívida pro The Shark Master agora. Vai ter que me dar um boneco no Tekken 7, viu, meu querido? A dívida foi transferida. Obrigado, desgraça. E agora vamos resolver isso aqui, né? Porque o Morius matou a Sassá. Chat, o que, que eu devo fazer com o Morius? Vulgo o Dr. Venoninhozinho. Nossa, o chat já tá no número mais perigoso de ban. Olha, todo mundo mandando bam, bam, bam. Kleber, bam, bam. O bam, bam dos Flintstones. Só ele tá escrevendo não. É, só ele dizendo não. Olha lá, eu sou contra, ele fala. Olha, ele é o que mais matou da partida. Tá vendo? Então, acho que tá decidido, né? Olha só. Então, por 532 votos a 1, o conselho decidiu que Dr. Venoninhozinho está... banido! Muito obrigado, meu querido moderador Dark Cybot. Um prazer ser esse carrasco aí. Sempre um prazer, né? É. Tô esperando pra você que ia dar. É, ia dar a ordem. Mas tava com a tela aqui. Ah, ninguém se manifestou, fui lá e tome. Nem precisa dizer, bane aí. Quem chegou? Aí, ó. Quem é? Adivinha aqui. Boa tarde, o quê? Quem tá falando? Sou eu mesmo, né? O que acabou de ser banido. Diga o seu nome para o povo. Morius. Não, eu Morius uma porra. Doutor Venoninhozinho, seu nome. É isso aí mesmo. É, ah, assim, aceitou? Acho... É que eu acho meio injusto, né? Porque senão como é que... Não, peraí, você acha o quê injusto? O meu banimento. Por quê? Explique pro povo. Ué, é só porque eu matei. Pode fechar a porta, por favor, moderação. Opa. Pronto, já falou tudo que ele tinha pra falar. E vamos voltar pra nossa alegria. Vamos mais uma. Cadê o restart? Ok. Vamos para mais uma rodada ao vivo. Ih, esqueci de desligar o Patreon. E já começou. Vai ligado mesmo, já que é a última. Antes da final... Olha, ele foi lá pro sala de espera. Pera aí. Não, deixa ele lá. Ah, já foi. Obrigado, desgraça. Doutor Venoninho, entra na sala de espera aí, por favor. Pronto, entrou. Eu vou conversar com ele um pouquinho lá. Aí eu vou mutar a live, tá? Volto já. Pera aí, eu vou... Sassá, um momentinho só. Morius. Obrigado, desgraça. Eu vou mutar aqui a live e vou conversar com você rapidinho, peraí. Viu? Tá me ouvindo? Tô sim. Eu vou te aumentar aqui. Ok. Pronto. O que aconteceu? Aconteceu o quê? Esse negócio aí, o que você fez com a Sassá? Fiz nada, só matei ela no jogo, né? Não, ela me disse... Ela me disse que você fez um negócio. Isso, Sassá. Aí, obrigado, desgraça! Viu? Viu? O que, que eu posso fazer, TV? É o jogo, né? Não, eu só ela queria disse, jogar. Ela disse que fora da live ela, você ficou importunando ela. Não, isso é mentira. Tem certeza? Ela acabou de me mandar mensagem, inclusive, aqui, ó. Gostou? KKKKK. Essa daí é... Mentira. É verdade. Mentira. Eu tenho... Não, pera aí, vou printar antes dela apagar. Não, Delay, você sabe que, ó... Obrigado, desgraça! O Morius vive pegando no meu pé nos jogos que a gente joga. Mas, ô, Morius, aproveita que eu mutei. Pera que eu vou verificar. Isso é um saco. Não, ó, o desktop... Tá vendo? Tirei o desktop. Verifique na live.
Ah, você tá ouvindo só a minha voz, eu tô falando sozinho. Tá vendo? Deixa de ser burro, Maurício. Mas ainda bem que ninguém aqui tá sabendo de um negócio. Um negócio que você falou outro dia. Que você falou que odeia pobre, que era tudo fedido. Não. Você calma falou lá. Isso. Você falou não, isso. É verdade. Não. Foi no programa do Depende. Botinho. Tem uns que são cheirosos. Você. Obrigado, desgraça. Pronto, não preciso dizer mais nada. O chat todo agora vai te julgar. Me desbana. Tchau. Aí, me desbana. Tá vendo só? Esse é o doutor de vocês. Merece ou não o ban? Narcisa, obrigado pelo sub. Bem na hora que eu mutei o doutor, aí o seu sub não chegou, minha querida. Mas muito obrigado, viu? Cadê? O que foi que você disse? Doutor Venono não respeita ninguém. Pega ele, TV, pronto. Doutor Venono é bom. E ele vai continuar importunando ela na sala de espera ali. E vamos puxar ela pra cá, então. Aí vamos banir ele. Isso. Pronto, vamos decidir logo isso aqui. Essa é a última. Começou. Pode clipar isso aí. Médico revela ao vivo que alguns pacientes são cheirosos e outros não. Boa tarde a todos. Oi, Sassá. Boa tarde, Sassá. Oi. Sassá. Obrigada, Alba, tá? Obrigada. Pelo menos ganhei um Mindê sub, papai. Né? Ué. Me meu sub. Deus, do nada o Mindê Papai falou aqui. Tá assistindo junto com o Buba, eu acho. É. Do nada o Mindê Papai se manifestando agora. Mindê Papai, Caipora e o Buba. Os três assistindo junto. Ah, o Small ali, ó. Ah, é, tá com sub mesmo. Vamos lá. Cadê o Ivan? Será que o Ivan ganha nessa finalmente? Ignorou o que eu falei. O quê, meu amor? Seu microfone tá bem baixinho pra mim. Ivan matou um. Ivan e Legios. Os dois ricos aqui estão brigando. Os dois que têm dinheiro. O Ivan tá morrendo. Vence o Legios! Pois é, Ivan, hoje não teve jeito, meu querido. Boa, parabéns. Diga, meu amor, deixa eu te aumentar aqui. Oi? Pode falar. É, eu falei que obrigado ao Batross por ter me dado sub, porque o meu esposo disse em live que ele me dá sub e não me deu. Você veio me cobrar, Sassá? Sassá agiota aí já. Então vou devolver, vou tirar o ban do Morris, então. Não, mas o Morris mereceu o ban. O Rauner falou sob, você falou sob, foi? Eu soube. Fiz que eu falei certo. Vai, recompensas. O que aconteceu que até a Sassá tá calma hoje, o Vitório diz. Obrigado, desgraça. Ah, né, que falta tá aqui. Aí o Luciana chega e vai tudo. Até o Lucena tava calmo, né? Tá todo mundo calminho, tranquilo. Muito, muito me alegra. Eu não tô calma, não. Por quê? Fala que vai me dar sub e não me deu. E agora? Como resolvemos isso? Agora mês que vem, né? Mês que vem. Mês que vem, então, a resposta virá no dia 31 de agosto. Ah, sim. Ixi, no dia do aniversário do Mo Silva? No dia que o bebê verde disse que ia ser feio o que ia acontecer. O Delay nem vai estar em Natal. Ixi, o aniversário do Mo Silva, então. O Delay vai sumir. É sério, Mo Silva? Esse dia. Seu aniversário? É sério. É sério. Nem você vou... é o bebê verde, Mo Silva? Então foi isso que a mãe esse dele apareceu. A mãe dele veio chamar. Ela veio falar, você é feio. Aí ele, mãe, feio é o que vai acontecer.
Vamos não, então. Ela só, você tá apanhando feio do Marisol no Tekken. Ai, ai. Ia propor até uma defesa aí sobre o sub, mas deixa pra lá. Coitado do Mocil. Cadê? Finalistas. Eu já vou abrir logo as apostas, né? Deixa eu ver aqui, sorteio. Eu já vou saindo pra lavar vasilha, mas vou continuar ouvindo todos aqui. Ah, hoje no programa do restaurante tinha uma vasilha gigantesca, só lembrei de você. Underline tal, Underline de Underline Martins deu um sub de presente para a Ericane. Tá vendo? Eu vejo a vasilha e lembro de você. Olha o que aconteceu, Martins deu um sub pra Erika. Grupo 2. É o dia. Aconteceu, hoje é dia dos casais, né? Que bonito. Valeu, Martins, finalmente. Aí, ó, se eu tivesse me dado sub, ia ficar bonitinho, ia ficar os três casais. Não, meu amor. Não tem mulher sem sub nesse chat, já percebeu isso? É mesmo, né? Não existe. Se existisse, eu já tinha alguém dando sub aí já. Tá vendo? E eu não dou sub nem pra minha. Aí. É, foi o Albatroz que eu não deu. Tô acreditando, não. Ele é Runic! Para! Nossa! Meu Deus do céu! Do tipo 2 ainda. Do ele tipo deu do sub tier 2, deve ser o quê? Os o 30 mais reais? Perigoso. Meu Deus, Martins. Ô, Erika, se tu tinha algum interesse no Martins, já cancela, que ele é tão burro, eu não consigo nem dar um sub. Erika, ele errou, Erika. Ele fica 6 horas pra escolher um caminhão pra jogar contra a gente. Mas erra o nome da Erika. Estudou demais o caminhão. E errou o nome. Cancela no cartão, Martins. Cancela. Não, não cancela não, Sassá, sai, não fala isso. Não, é cancela. Não, não. Ele cancela. Dá de no novo, dá de novo. Olha, tenta de novo. Não ouvi, só dizer nada. Olha como ele escreveu, Erika. NN. O nome dela lá embaixo tem um F. F foi porque morreu, meu querido. Acabou, nossa. É o fim. Americano. Meu Deus. Que depressão, não é? Um homem romântico dele. Fica perdido nas coisas, meu bem. Você tem que entender o lado dele. Não, um ele que se afoda. Problema dele, não tenho nada com isso. Não, quem mandou roubar ontem no caminhão? Ontem não, quando foi que eu não lembro mais? Segunda. Ladrão, tá vendo? Segunda? Já faz tanto tempo que assim. Tá vendo? Deus tá assistindo junto com o Mindê Papai, o Buba e a Caipora. Vai virar coruja seca, né, Tim? É, o Yurista, ele escreveu D com Deus maiúsculo. Deixa eu colocar. D com Deus maiúsculo? Eu tô meio lelé também, é Deus com D minúsculo. O que tá acontecendo com esse pessoal hoje, hein? Gostaram? Do Panic. Ai, meu mais? Deus. Olha, eu vou dizer aqui quem se classificou, aí a bancada aqui já pode julgar. João P, CBB, Roberto Marinho Traficante, Síndrome do Panic, Niel Lábios de Mel, Alighieri, Erika, né, com o nome certo, que eu escrevi certinho, viu, Martins? Aprende aí. Esse aqui que eu não tô enxergando, meu Deus. The Shark Master e Legios. Dark, quem ganha? É, eu não sei quem ganha, mas minha torcida vai pro Legios e pro Alighieri. Os dois? Pros dois. É 50% de torcida pra cada aí do você, instituto. Tudo você faz de tudo pra ficar em cima do muro, né, Geraldo Alckmin? Não, tem 10 pessoas aí, eu tô escolhendo duas, eu tô em cima do muro? Todo mundo escolhe um só e eu quero dois. Não quer os 10 logo, não? Os 10 nomes? Não, né? Não. Torcer pela boa rinha, né? Torce pela bola lá no outro mapa. Isso. Sassá, você que vai lavar as suas vasilhas, quem ganha? Então, né, eu acho que quem vai ganhar é isso mesmo. O isso mesmo vai ganhar, de acordo com a Sassá. Heavy. Shark Master. Boa. Mo Silva. Alighieris. Ótimo. Pronto. Albatroz. Agora eu fiquei na dúvida de qual foi a Erika que ganhou. Se tu fez o nome certo também. Foi a original. Eu escrevi certinho.
A Erika tá ali no meio mas da rinha. Mas a fake não existe, ele inventou pra dar o sub. Não, mas peraí, a Erika tá jogando também? Tá. Na rinha? Então minha torcida vai completamente pra Erika. Eu não tinha escutado o nome dela. Desculpa, Erika, um beijo. Boa sorte. Pronto, tá aí. Opiniões dadas, aposta na tela. Agora é com vocês. Quem ganha? Pronto, vou adicioná-los na arena. Eu só dei a opinião da Erika, mas eu não votei não, Marcos. Eu vou votar na CBB, viu? Que ela tem um bom gosto musical. Posso ter errado, né? Tinha um animal. Ele boa. É casado. Eu sei, eu não tô falando nada. Eu ia botar 8 e botei 6. Roberto Marinho. Tô muito feliz, hoje tem muitas amizades aí acontecendo e é bom. Ah, tem uma que não vai ser nem amizade mais depois disso. Pronto, síndrome tá adicionado. Isso aí, Mara, só de tanto você ter colocado o áudio do Celso, do coração do casamento, que caiu o casamento chegando, hein? Celso. Obrigado, desgraça. Não, no casamento é capaz até do padre errar. Você aceita Erika NN como sua esposa? Cadê o Legends? Ele não querer tatuar, né? Legios, amizades virtuais que nem na música do Celso, Sassá? Sim, as amizades virtuais são incríveis, isso mesmo. Entendi tudo. Lembrando que o Celso é inocente. Ah, tá escutando? Tô ouvindo. Deixa eu ver. Normal. Pra mim tá quase no 200 e ela tá falando bem baixo. Aqui ela tá na... Obrigado, desgraça! Oi. Tá me ouvindo melhor? Agora sim. Agora melhorou. Eu disse que o Celso é completamente inocente. Ah, você aumentou o microfone pra dizer isso? Sim. Tá bom. Que foi, hein? Pronto, todos inseridos? 2 aqui. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Essa é a fala do Maressol, Sassá, mas o Celso já te deu sub alguma vez? Não, o Celso nunca me deu sub, porque ele não sabe mexer aqui na Twitch, né? Pronto, todos inseridos. Que isso, Maciota? Que desrespeito é esse aí? Olha o que o Maciota tá falando ali. O que será que ele falou? Garanto que a Sassá gosta de rapadura com loló. Ô, Maciota, que isso? Que isso, Maciota? E olha o que ele pediu antes. Cadê? Ana Sassá. Mas, ô, Maciota, sua esposa também defende o Celso. Você sabia disso? De onde veio a vinheta do Celso? A Ana tá perguntando. Foi do programa do Domingo Legal, que um convidado no Passa ou Repassa ficou chamando ele, ô Celso. Celso, e ele ignorou, cara. Ô Celso, e nada, Celso. E nunca foi atendido, tá até hoje lá no estúdio gritando Celso. Tá igual a vinheta do Marcelo, do Enantes, gritando Litoral TV, chamando ele no portão. Batendo palma no portão, né? E nunca foi atendido. Foi daí que veio. Ixi, olha o que a Mari falou. Eita. Você me ofendeu, Mari. Eu nunca defendi o Celso, eu tenho orgulho de ser normal. Tenho gravação de você defendendo, Mari. Viu? Não venha querer me enganar, que quem engana os outros é o seu marido, esse advogado aí. Excelente xingamento, né? Seu marido, aquele advogado. Aquele advogado, é um monte de xingamento. E aí, acabamos de passar da barreira dos 100 pontos. Olha, boa. Maressol. Cadê o Maressol? Já tocou. Ah. Ângelo Carvalho, ninguém na Maressol é normal, isso é indiscutível. Eu sou o único normal aqui, ó como eu tô falando normal, olha só. Oi gente, tudo bom?
Tô falando o cavalo que... correndo, ali é o cavalo correndo, Maria. Tô falando tão tranquilo. Não, deixa os cavalos lá. Aqui é tranquilidade. São agora 5. Ô, meu amor! Nossa, eu vou embora depois dessa. Mas o que é mais não normal aguentei. Do que isso, é verdade. Normal seria se ele não arrotasse. Eu tava tão bonitinho sendo normal. Não aguentei, não. Nossa, ela foi embora. Puta que merda. Ouça essa volta. Volta. Isso não é defeito, não. Isso é natural do ser humano. Deus, quando criou a gente, Sassá, ele deixou a gente com a boca aberta por muito tempo, aí entrou muito ar. É. Aí a gente ficou arrotando muito, muito, entendeu? Foi o diabo que inventou a Coca-Cola, né, pra gente arrotar. É, alô, diabo. É, alô, diabo. Aí... colocou não a Deus no chat. Ô, Sassá, não. É Deus mesmo, eu tô falando. Foi Deus que fez. Fica. Escreveu adeus com D minúsculo. É. Claro, escreveu D com Deus minúsculo. Então pronto, vamos logo pra essa final que eu não tô mais aguentando. Tô com fome. Vai. Começa agora a grande final. 9 galos na arena, os finalistas. Agora Niel, Lábios de Mel aqui tá brigando com a Erika e o Legius. Do outro lado tem mais um grupo. E lá no final tem outro. The Shark Master contra João P. Quem será o primeiro a morrer? O primeiro a morrer, eu vou tirar 10 atumalacas do saldo, viu? A rota é longe do microfone, tá bom, meu bem? Tá bom, meu bem. Foi a CBB. Menos 10 no saldo da CBB. Síndrome do Panic morreu. Erika também morreu. Niel, Lábios de Mel. The Shark Master também morreu. João P. Sobrou então Roberto Marinho, Traficante, Alighieri e Legios, que já vem cheio de vida, o Legio. Ele matou 2 de uma vez. Minha nossa senhora. Boa, meu querido. Boa, Legio. É, de galada ele entende, né? Ele só fala disso no chat. Ô, Legios, que gosta muito da esposa do galo, a Gala. Isso. Tá aí. Epa! Música da vitória pra ele, então. Aí. Parabéns, meu arrombado. Me dê um jogo de presente aí pela sua vitória. Tem nada a ver, né? Ele que ganhou e vai me dar presente. Toca aí, então, a música. Pronto, após ver o interior do Legios, parabéns, meu querido. Ganhou 50 mil atumalacas, mais aqueles 1000 que eu tinha prometido, né? Foi por quê mesmo, aqueles 1000? Que ele deu o sub tier 3. Ah, é verdade. Pronto, meu querido. 51 pra você, tá? Cadê? Marcando aqui que a CBB tá com menos 10 agora. Pronto, assim a gente encerra. Alguém vai fazer live agora, nesse momento? Não. Então não vou mandar pra ninguém, tá bom? Vão pra onde vocês quiserem. Muito obrigado a todos. Tomar café da tarde. É, vão circular, vão andar um pouquinho pra fazer bem pro sangue. E até amanhã. Amanhã de tarde tem debatedores, né? Amanhã de manhã não tem nada, infelizmente. Mas até amanhã de tarde. Tchau, meu querido Brasil!